precisa ser pequena, não. É preciso aprender a viver. Por isso eu vou viver, sem nada mais perder, sem criar, pensar, um dia de cada vez. O que eu quero mais é te chamar de pai, ter o teu amor, viver daqui. Deus te abençoe, que o Senhor te abençoe, te guarde. Bom domingo, bom almoço para você que vem para casa agora, beleza? Valeu!